Boa tarde a todos, aqui quem está falando é a Cris do Delay e eu gostaria de dar um testemunho hoje para todos aqueles que um dia fizeram parte da Toca de Assis e ainda fazem parte, porque uma vez toqueiro, sempre toqueiro, né? É, hoje o meu cunhado, o Valdomiro, foi sepultado, né? Irmão do Irmão Alegria. E antes do sepultamento, né? Hoje por volta de meio dia e quarenta, foi feita a exumação do corpo do Valmir Gomes de Oliveira, né, o conhecido irmão Alegria. E eu pude estar presente do início até o final. E eu quero dar a vocês um testemunho, né, sobre o que eu vi, né? Eu vi um corpo, né, que se corrompeu. Eu vi os ossos do Valmir todos intactos, né, lá, somente os ossos. Tinha apenas um, uma parte aqui da a gente chama de pulseira anatômica que não tinha se corrompido totalmente, né? Mas os ossos estavam apenas ossos, né? Como eu disse. Mas o testemunho que eu tenho a dar hoje a vocês é que o hábito do Valmir estava completamente intacto. Não só o hábito como o cordão e também uma camiseta da Toca de Assis que estava por baixo do hábito que ele sempre usava. É, o hábito estava apenas um pouco desbotado, tá? Assim, quando a gente deixa uma roupa de muito tempo de molho, desbota um pouquinho. Então, o, ma, o marrom do toqueiro estava um pouco desbotado. Porém, estava perfeito o hábito por completo, a ponto dos coveiros tentarem rasgar, eles pegavam assim e puxavam para ver se rasgava. E não rasgou, tá? É, foi bastante emocionante para mim. E eu queria deixar esse testemunho para vocês. né? Eu sei que isso tem muito significado né? para quem é, já foi da toca, para quem conheceu o Irmão Alegria. Tá? Então, quero dizer isso para vocês. Fazem 16 anos e um mês que o Val Valmir foi sepultado, né, o Irmão Alegria, e essa roupa não se corrompeu. Todo, toda a madeira do caixão se corrompeu, ficaram suas alças. É, o terço, a hora que tirou o terço da mão do Valmir. Ele se desfez porque todo aquele cordão grosso do terço se desfez também, então só ficaram as bolinhas. As bolinhas foram caindo. Porém, gente, todo o tecido do hábito dele estava intacto, né? Ele estava naquela posição, né? Então, a, aquele senhor, né, o coveiro, foi tirando com muita delicadeza, né, o, a, a mão, né, os ossos da mão, um por um, né, com muito cuidado, e o hábito estava lá o hábito cordão e a camiseta esse é o hábito cordão e a camiseta Esse é o testemunho que eu queria dar para vocês gostaria muito de ter trazido comigo mas em respeito à família eu deixei lá tá mas tenho esperança de que numa próxima vez a gente possa conseguir né é, estar trazendo para toca este hábito do Valmir um abraço fiquem com Deus né que Deus abençoe e que o irmão alegria interceda por nós lá no céu